Sabe? Então, e a permacultura é uma forma de você se organizar de tal maneira que as suas atividades elas não sejam mais extrativistas, você faça parte do sistema. Então, nesse sentido, a discussão, quando eu entro, falo com matemática, é isso, é de permanência. Né? Então, é uma atividade de permanência. Então, essa questão da permacultura tá na universidade, ela tem que ser discutida nesse âmbito. É uma permanência da nossa espécie no planeta.